Olá, sejam muito bem-vindos ao Consumidor em Pauta. Eu sou o João Custódio e apresento o programa juntamente com o nosso mestre João Carlos Machado Filho. Lembrando você que nos assiste que o programa é de utilidade pública. Com muita prestação de serviços. Então, se você tem dúvidas sobre as diversas áreas do direito, como direito consumidor, direito de trabalho, direito imobiliário, previdenciário, direito de família, questões relacionadas ao empreendedorismo, como abrir sua empresa, mande a sua pergunta para nós no nosso e-mail consumidorimpauta.tve.com.br ou também pelo nosso WhatsApp. Já aproveita e já salva no seu celular DDD 051. 985-946-773. E hoje vamos estar aqui falando sobre direito previdenciário. E quem está conosco hoje é um grande especialista no tema, que é o doutor Tiago Kedrick. Seja muito bem-vindo, todos. Obrigado, João. Um prazer estar aqui novamente, falando com você, com os telespectadores. É sempre uma honra muito grande. Tiago, nós estamos aí passando por um momento de grande dificuldade no, no, no Rio Grande do Sul. Muitas pessoas foram afetadas pelas O Só podia falar um pouquinho o que, que que na questão previdenciária, né? Como as pessoas, como é que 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 pode ser feito já que muitas pessoas tinham perícias para serem realizadas não foram realizadas? O que, que pode ser feito? É, João, uma situação muito complicada, única na nossa história, com a complexidade que foi. Nós estamos mantendo reuniões com o INSS. E o INSS tem nos encaminhado, as pessoas têm encaminhado, tanto para a OAB quanto para a Comissão de Seguridade Social, casos dessas perícias não realizadas, requerimentos que não puderam ser completados. E nós estamos levando até o INSS essas situações particulares. Foi criado um comitê uh, de crise para avaliar essas questões, remarcar, fazer com que a pessoa não perca a data do início do benefício quando não conseguiu chegar na perícia, né? Uh, utilizando a ouvidoria do INSS, né? mandando lá o um e-mail para a ouvidoria do INSS, relatando a situação, ou mesmo via OAB, Comissão de Seguridade Social, a gente tem encaminhado situações, diversas situações, de pessoas que não conseguiram cumprir com, digamos assim, o um compromisso previdenciário. Né? E estamos solicitando também eh, diversas outras medidas nessas reuniões com os parlamentares também eh, gaúchos, né? Eh, com a finalidade previdenciária de proteger essas pessoas que estão aí sem casa, sem nada, não conseguem fazer suas contribuições. Então a gente pretende que seja mantida a qualidade de segurado do cidadão, independentemente dele, dele pagar ou não, no Rio Grande do Sul, nesse período é, de crise. Muito bem. Bom, uh, e, e, também o tem uma tem uma atuação muito grande na OAB. A OAB tem, tem, tem tido alguma alteração também? Em benefício às pessoas que foram impactadas pela, pelas enchentes? A OAB está postulando uh, a antecipação dos pagamentos dos precatórios, para movimentar também a economia, tanto os precatórios federais quanto estaduais. A gente fez também uma nota uh, pela Associação Brasileira de Advogados, reforçando esse pedido, né? e o IEPREV, troux, trazendo mais entidades para dar coro a esse pedido, porque um desafio vai ser fazer a economia também voltar e as pessoas terem dinheiro no bolso, né? Nessa nota da aba também colocamos ali diversas isenções tributárias para tanto para as empresas quanto para o cidadão, que eu acho que vai ser importante nesse momento para alavancar. E estamos aí uh, colhendo e juntando pessoas para que a gente consiga fazer com que andem esses projetos, né? Uma ideia de um projeto unificado uh, para fins previdenciários. Um projeto de lei, talvez uma medida provisória, né? Temos falado com os senadores e também com a nossa bancada estadual no que tange aí aos precatórios estaduais e as medidas que podem ser a, feitas. Em essa questão ações... dos precatórios, acho que é, é excelente a ideia, porque o dinheiro já está lá, né? Exato. É só é. antecipar o... É que está uma dívida, na verdade, né? Uhum. Bom, estamos aqui a primeira pergunta do programa de hoje, então, aí do seu Antônio. Ele fala, eu recebo loas e não recebi a metade do meu décimo terceiro como outros aposentados. O que será que aconteceu, doutor Thiago? Há sempre uma confusão uh, do que, que é o LOAS, do que, que é o BPC, Benefício de Prestação Continuada. O BPC, que vem da Lei Orgânica da Assistência Social, que é a LOAS, Lei Orgânica da Assistência Social, não é uma aposentadoria. Ele é um benefício assistencial, ele é uma ajuda. E, e por isso ele não tem 13º, é por isso que não veio, no caso dessa pessoa que relatou, a metade do 13º, e não virá, é, ele só tem 12 meses de pagamento, então ele nunca virá o 13º, ele também, por não ser um benefício previdenciário, quando a pessoa vem a falecer, não deixa para os seus dependentes a pensão por morte, então não é uma aposentadoria, é um benefício para as pessoas carentes, que, que tem ou é, impossibilidade de, de trabalhar ou tem 65 anos de idade. Bom, tem aqui a pergunta de um telespectador anônimo, Sou aposentado por invalidez e estou precisando renovar a minha carteira de motorista. Uns amigos estão dizendo que eu não renove a carteira, pois eu posso perder a aposentadoria, pois os sistemas do Detran e INSS se comunicam. Tem alguma verdade nisso, doutor? Não sou motorista profissional. O pior é que tem verdade nisso. Por quê? Uh, E cada vez mais os sistemas estão integrados e cada vez mais a inteligência artificial vai ser utilizada, uh, porque o, é um dever do INSS de fiscalização dos benefícios. E se há qualquer dúvida, eles podem suspender para averiguar. Já, sabe que eu advogo direito previdenciário há 20 anos e já tive alguns clientes meus aposentados por invalidez que renovaram a carteira de motorista e tiveram benefício suspenso. Mas o que se tem que se cuidar aí, outros uh, tiveram suspenso e depois voltar, voltou o benefício porque foi só um, uma advertência do INSS, uma investigação. Né? O que a gente tem que verificar aí é qual o motivo do seu benefício por incapacidade. Essa incapacidade está interrelacionada, por exemplo, de alguma forma, é, esse impeditivo seu de continuar no seu trabalho habitual, poderia estar relacionado com a atividade... De, de dirigir, por exemplo, se você uh, se aposentou por problema de visão, se aposentou com problemas que podem ter essa inter-relação, aí sim. Mas se é um, um, a sua atividade habitual não tinha nada a ver com a atividade é, física ou que possa ser relacionada com a, a direção, aí não. Mas uh, essa é uma pergunta bem recorrente e existiram casos, sim, é, que ocorreu esse problema pela renovação. Olha... Eu não te sabia dessa relação aí mais é importante saber e até a pessoa estar tá preparada que daqui a pouco pode não ter nenhum tipo de problema mas ser suspenso por uma verificação do INSS. É, o INSS tem o dever de fazer essa fiscalização dos benefícios por incapacidade. Então, se o servidor se depara diante de uma situação, ele vai investigar, né? Há um, um dever público aí do servidor. Bom, temos aqui a pergunta do telespectador Rafael. Recebo pensão por morte do meu pai e agora em junho completo 21 anos. Vão parar de me pagar no mês que faço aniversário? Não vou receber o 13 terceiro? Quando a pensão por morte é pagar aos filhos né, que não possuem incapacidade, porque se o filho possui a incapacidade laboral, ele vai manter essa pensão. Agora, se ele não possui incapacidade laboral, com 20 anos ela vai cessar e você vai receber proporcionalmente o 13 em relação aos meses do ano que recebia a pensão por morte. tem essa questão de te perder mesmo. Temos aqui a pergunta da telespectadora Gisele. Meu tio tem 65 anos e está doente. Solicitou o LOAS e foi indeferido alegaram que mora com o irmão que recebe a aposentadoria tem como recorrer dessa decisão uma aposentadoria que de alguém não é suficiente para atender às necessidades de duas pessoas Dr. Thiago. é quanto a gente já lutou para melhorar uh, essa averiguação da so situação social da pessoa para pagamento de luas, sabe João e continua a aplicação do um quarto de salário mínimo per capita como critério né? mas no judiciário respondendo diretamente à pergunta há uma flexibilização conforme a situação de necessidade da pessoa desse um quarto esse um quarto é um critério mas não é um quarto de salário mínimo é, da renda familiar mas não é um critério que não possa ser digamos assim Contrabalançado no poder judiciário em face das necessidades. Realmente, a gente vê muita situação de injustiça de pessoas que precisavam, e às vezes, pela frieza é, e o próprio dever de legalidade da administração pública, faz com que isso é, vá para o judiciário para o judiciário contrabalançar. Mas então há uma possibilidade de estudar, tem que verificar também quanto é. Por exemplo, tem morando um irmão com uma renda, uh, e se uma, essa renda for muito alta. Aí fica inviável, né? Existe aquela previsão e já até consolidada de quando é um casal é, e um é aposentado e recebe um salário mínimo, esse salário mínimo vai ser desconsiderado para o pagamento do benefício de prestação continuada da LOAS. Então existem alguns subterfúgios, algumas possibilidades, e nesse caso teria que averiguar quanto é a renda do irmão, se mora mais alguém lá, etc., Bom, vamos para a nossa última pergunta do bloco, que é do seu Ilmar. Sou trabalhador rural há 13 anos. Antes atuava como pedreiro, sem carteira sem carteira assinada e não contribuía para o INSS. Posso pedir minha aposentadoria? Tenho 60 anos de idade. Ele tem a idade, porém ele não tem o tempo mínimo é, rural para benefício de, da, da aposentadoria rural. Ele precisa ter 15 anos de trabalho essa é a carência básica para qualquer benefício previdenciário inclusive os benefícios rurais que a mulher se aposenta com 55 e o homem com 60 anos de idade então ele teria que fazer eu acho que o caso mais rápido para ele seria aguardar um pouco mais para pedir essa aposentadoria já que ele continua no trabalho rural bom então, Ótimos esclarecimentos aqui do doutor Tiago, mas vamos ter que fazer um rápido intervalo, é bem rapidinho, já já voltamos. Estamos voltando, Eu falei que era bem rapidinho, lembrando você que nos assiste que o programa é de utilidade pública com muita prestação de serviços. Então, se você tem alguma dúvida sobre as diversas áreas do direito, direito do consumidor, direito do trabalho, direito previdenciário, direito imobiliário, direito de família, questões relacionadas a empreendedorismo, questões tributárias, mande a sua pergunta para nós no nosso e-mail. Consumidorinpalta.tve.com.br ou também pelo nosso WhatsApp DDD 051 985 946 773. Hoje estamos aqui no programa falando sobre direito previdenciário. Estamos aqui com o Dr. Tiago Kidrick esclarecendo as dúvidas dos nossos telespectadores. Então, já vamos para a nossa primeira pergunta desse bloco que é do telespectador Renato. Ele fala o seguinte. Sou aposentado, mas continuo trabalhando com carteira assinada. Preciso fazer uma cirurgia que eu me obrigará a ficar afastado do trabalho por mais de 15 dias. Posso requerer o auxílio doença? Sabe que essa tese é, do aposentado requerer um auxílio doença para outra função que ele vem exercendo, é, tiveram algumas uh, decisões até de primeira instância, favoráveis em alguns pontos do Estado. É, mas depois foram caçadas porque se entendeu que como ele já é aposentado ele já tem a proteção social correspondente às contribuições e as contribuições novas que ele verte com base agora no seu trabalho novo é, são pelo princípio da solidariedade então vão manejar todo o sistema então ele não ele não tem direito ao auxílio doença e aquela tese é, por enquanto ainda não vingou né? muito bem temos então, aqui é a pergunta de uma telespectadora anônima. Meu marido recebia o LOAS e faleceu. Tem como eu passar a receber esse benefício que ele recebia? Não tenho outra fonte de renda. É, primeiro esclarecimento é que, como já falei no bloco anterior, o benefício de prestação continuada da, da LOAS não deixa a pensão. Então, não tem como ela automaticamente receber pensão do marido que faleceu e recebia esse benefício assistencial, não é um benefício previdenciário. Aí tem que verificar a situação dela, a idade ou a invalidez e as condições sociais da renda familiar restante para ver se ela vai se enquadrar a esse benefício ou não. Então tem que verificar isso, qual a idade dela, qual a incapacidade que ela tem para o trabalho, se ela não tiver 65 anos. Vai ser feita uma verificação para ela, não passa... De forma automática, como pensão, por não ser um benefício previdenciário. Muito bem. Então, aqui a senhora Anete mandou a seguinte pergunta: Minha mãe e eu recebemos pensão de morte por morte do meu pai. Agora ele faleceu e eu gostaria de saber, ela faleceu e eu gostaria de saber se eu receberei a parte que era dela. Outra dúvida: essa pensão por morte eu vou receber a vida em toda? Uma pergunta bem complexa, então temos que dividir a situação. Para o quem recebe pensão por morte, aqui falando do regime geral do INSS, e o óbito da pessoa faleceu antes do dia 13 de novembro eh, de 2019, tem um sistema da Previdência Antiga. O óbito antes, na velha Previdência, a pensão por morte, que era 100%, Dividida nas cotas partes, por exemplo, duas pessoas, cada uma recebia 50%. Quando uma dessas pessoas deixava de ser pensionista, falecia ou atingia a maioridade, a outra pessoa recebia a cota parte dela, 100%. Isso, mas então tem que verificar quando ocorreu o óbito dele. Se o óbito dele ocorreu na nova Previdência, já sob a égide, após novembro de 2019, sob a legislação atual, não é assim que funciona. Né? É, não é assim que funciona. A pensão já não é mais 100%. A pensão é 50% mais 10% por dependente, até um limite de 100%. Se tiver mais dependentes, vai ficar 100% e vão ratear essa pensão. E quando um dos dependentes cai fora, digamos assim, do rateio, é recalculado, por exemplo, tem duas pensionistas nesse caso, então é 70% a pensão. É, 70%. Aí, uma delas faleceu, então vai ser recalculada a pensão com base em uma pensionista, ou seja, 60% para essa restante, que é a nossa ouvinte que fez a pergunta. Pergunta muito boa, aliás. Né? E, quando ela atingir 21 anos, caso ela não tenha uma impossibilidade laboral, ela vai também deixar de receber a pensão. Nossa. Ótimas perguntas e ótimas respostas. Obrigado. Uh, Tem aqui agora uma pergunta de um telespectador anônimo. Sou aposentado por invalidez há cinco anos. Gostaria de saber se o INSS pode me chamar a qualquer momento para fazer a perícia. Existe a possibilidade de cancelar o meu benefício? Doutor então, Thiago. O benefício da aposentadoria por invalidez, hoje chamado benefício por incapacidade permanente, né? aposentadoria por incapacidade permanente, mudaram o nome, ele é um benefício a título precário. Quando a pessoa, se a pessoa se recuperar para uma atividade laboral, ela vai voltar a trabalhar, vai ter a sua vida normalmente de volta. Mas é a pergunta se refere a chamar para fazer o benefício. Né? Isso tem algumas possibilidades que a pessoa fica, digamos assim, é, segura de que não vai ser chamada para fazer novos exames, novos testes. São três hipóteses. A hipótese da do pessoa ser portadora do HIV, isso a legislação descarta que fique se chamando para fazer avaliações. Ou a pessoa recebe, tem 55 anos de idade e já está recebendo benefício por incapacidade há 15 anos. Só que esse benefício não precisa ser somente a aposentadoria por invalidez, pode ser a soma do auxílio doença e aposentadoria por invalidez que completem 15 Sim. anos e a pessoa ter 55. Aí o INSS não deve chamar. Ou o aposentado por invalidez com 60 anos de idade. Essas três possibilidades não se deve chamar para uh, novos, nova perícia, novos testes de exame da, da aposentadoria por invalidez. Muito bem, muito bem. É, fica sempre assim, aquela questão, né? Bah, vamos chamar a qualquer momento, né? Então, se, se não preencher esses três requisitos, pode ser chamado. Pode ser chamado. Isso. Isso acontece com frequência, doutor? Acontece com mais frequência quando o INSS é, instala aquelas operações de pente fino. Né? Ah, tá. Volta e meia se tem esses pente finos e, e aí eles começam a chamar uh, pessoas que não chamariam normalmente, né? E aí essas três possibilidades, essas três hipóteses, eles não devem chamar, né? Uh, está resguardado por lei. É sempre importante gente no direito previdenciário eu acho que tem tanta regra, tanta nuance que acho que é muito difícil a pessoa sozinha tomar uma decisão. Tem que procurar um profissional doutor. Tô... É verdade, até porque por exemplo não podem chamar, mas se a pessoa retorna ao trabalho, começa a trabalhar, recebe salário, desconto INSS, eles vão cortar o benefício porque aí a própria pessoa já demonstrou a volta à capacidade laboral, né? Aquela questão da outra pergunta do, da CNH ali, eu acho que muita gente ficou preocupada, quem está nos assistindo, né? Pô, pedir a carteira e posso ser revisado a minha, o meu benefício? Já né? aconteceu no escritório duas vezes de acontecer exatamente isso. Tá é bom. Temos aqui a pergunta do telespectador Christian: Tem uma deficiência física que me dificulta realizar algumas atividades trabalhei por pouco tempo, mas tive que parar. Existe algum benefício previdenciário disponível para pessoas com deficiência? Sim. Inclusive, no direito previdenciário a gente brinca que a aposentadoria da pessoa portadora de deficiência hoje é o melhor tipo de aposentadoria no sistema previdenciário, não foi afetado pela pela reforma da previdência o formato de cálculo desse tipo de benefício. Então, muitas vezes a pessoa que nem estava, estaria uh, preocupada com essa limitação duradoura uh, para as atividades do dia a dia e para o trabalho, que é a defici deficiência, é, hoje já está focando um pouco mais nisso, porque muda muito a questão da aposentadoria. Muda o valor, muda quando se aposentar. Então, para quem tem essa limitação uh, duradoura para as atividades, uh, comece a pensar na sua aposentadoria com este foco. Tem a aposentadoria por tempo de contribuição para a pessoa com deficiência. Né? Aí, tem, aí depende do grau da deficiência, vai se chega antes na aposentadoria ou depois. Diferencia homem e mulher: tem deficiência leve, deficiência moderada e deficiência grave. Então, conforme for o grau de deficiência, vai precisar de menos ou mais tempo, mas sempre com uma redução. E o cálculo melhor do que o cálculo na nova Previdência. E também a aposentadoria por idade da pessoa portadora de deficiência, que tem que ter 15 anos, e esses 15 anos aí já, todos eles com a, a, a pessoa sendo deficiente, para acessar o benefício da aposentadoria por idade, que aí tem 5 anos de redução para homem e 5 para mulher, também uma modalidade aí de aposentadoria para as pessoas por portadoras de deficiência. Então tem que fazer a análise, ver o grau de deficiência, ver a idade da pessoa, existe então, é, possibilidades melhores para... E cada vez a gente vê que é um, é um benefício que não é tão castigado quanto outros benefícios previdenciários na redução dos valores, João. É. Isso geralmente é, é via administrativa, é isso? Sim, é, tem que pedir primeiro na via administrativa. Aliás, todos, em todos os casos, né, depois do julgado 350 do STF, de sempre você deve pedir primeiro no INSS os benefícios para depois buscar o poder judiciário, né? Tem que fazer o prévio requerimento administrativo e este também você faz lá, está na lei, o INSS vai averiguar a, o grau de deficiência, vai ver se se enquadra no benefício da aposentadoria e conceder ou não o benefício, sendo que sempre a gente pode recorrer tanto na esfera administrativa, os graus de recurso administrativos, como depois judicializar a questão para levar a discussão para as várias previdenciárias. Thiago, e para os direitos das pessoas com deficiência mudou muito após a, a nova lei a nova lei previdenciária de 2019? Não, é, foi uma, houve uma proteção né, a esse tipo é, de benefício. As pessoas portadoras de deficiência mantiveram, por exemplo, é, um cálculo Similar ao que era antes da, da previdência antiga. Então, é mais favorável esse cálculo. É, o formato é conforme o formato anterior. Então, muitas pessoas assim olham e veem: puxa, é, eu até posso me enquadrar como pessoa portadora de deficiência, porque eu tenho uma limitação que eu nunca fui atrás. E isso vai mudar muito no valor da aposentadoria. É, então, como eu disse, chega antes do benefício, mas também muda muito o valor. Então, com, o pessoal tem que começar a se atentar para esse tipo de benefício, porque pode fazer uma mudança na sua vida bastante considerável. Outro benefício que também é protegido, digamos assim, é o salário-maternidade. Né? E ele só veio na sua história aumentando a, para a proteção da família, né? se ampliou também para, para crianças adotadas. Uh, se, se tem salário maternidade para no caso inclusive de, da, da perda da criança da criança vir a falecer para proteger então período da mãe em relação a isso então ele vem aumentando né ele vem aumentando e agora inclusive com uma decisão do Supremo Tribunal Federal ele ficou isento de carência né? então o Supremo considerou que era inconstitucional aqueles 10 meses que a contribuinte individual deveria pagar para ter o direito ao acesso ao salário-maternidade. Então, tanto o salário-maternidade quanto as pessoas portadoras de deficiência é algo que a legislação ainda tem uma proteção maior do que os trabalhadores eh, comuns que aí sofrem muito nas, nas reformas e estão falando em nova reforma, né, João? Estão falando em nova reforma da Previdência. vamos ah, mas senhor, essa é uma informação quente de, de novas... Mas alguém se aventou o que seria essa, o propósito dessa nova reforma? sim é, lá no Ministério da Fazenda se fala é, do problema do déficit previdenciário brasileiro continua e continua muito alto e o foco seria é, a parte do custeio porque com a reforma tributária é, houve assim a, o fim de benefícios de, de contribuições sociais que iriam para o orçamento da Seguridade e principalmente na parte dos benefícios né falando em custeio a parte é, da renúncia fiscal que foi feita na reforma tributária para a previdência e no caso é, dos benefícios, os benefícios rurais estão muito é, o, o, estão muito assim, desequilibrados entre arrecadação e pagamentos para reformar os rurais. Dr. Então, Tiago, muito obrigado pela sua presença, seus esclarecimentos e agradecer o pessoal de casa pela sua qualificada audiência. Muito obrigado, tchau tchau.